Reciclagem versus incineração. Essa questão mobilizou deputados, vereadores e entidades que promoveram na Câmara Municipal de São Paulo o seminário Reciclagem: Metodologias Sustentáveis para os Resíduos e a Inclusão Social. O vereador Ítalo Cardoso, que abriu o evento, considera um descaso a maneira que o poder público municipal trata a questão dos catadores e das cooperativas. Que é o trabalho dessas pessoas que já não têm mais o respeito como trabalhador, muitos não têm mais onde morar, fazem esse trabalho como meio de vida, mas que, na verdade, tem uma importância para a cidade e que não é reconhecido. Todas as políticas que foram desenvolvidas, inclusive pelo governo da prefeita Marta Suplicy, na área de reciclagem, esse governo acabou com elas. Ele não implantou as cooperativas, tinha previsão orçamentária, estava no contrato das empresas de coleta de lixo, e isso acabou. Esse seminário é um ponto importante, que os catadores eles sejam reconhecidos como agentes ambientais. Ganhamos uma sentença da Defensoria Pública em que a Prefeitura quer encher as cooperativas, associações de lixo de verdade. E não é de material reciclado, é material que nem meramente ele está sendo separado como de forma correta de educação ambiental. E estão enfiando nas cooperativas, estão enfiando nas centrais diversos materiais, estão mandando contêineres e contêineres para as cooperativas e dizendo que as cooperativas não têm eficiência. Então você pressiona, pressiona, pressiona para poder falar, olha, a cooperativa não funciona, olha, a reciclagem não funciona, para poder trazer, voltar à política de incineração na cidade de São Paulo. Isso a gente não pode permitir. Ninguém quer saber de incinerador. Mais burro que enterrar lixo é queimar lixo, é queimar dinheiro. Quem não recicla lixo, quem não recicla os resíduos, não recicla os seres humanos. Política de resíduos sólidos mais justa e mais sustentável, que valoriza o trabalho dos catadores, que implementa uma coleta seletiva solidária, onde não se perdem os materiais, que na verdade são recursos, mas sim se recicla e se reintroduz no ciclo de produção. O grande benefício que a coleta seletiva solidária traz, que é de gerar emprego. Porque um dos grandes problemas no mundo, na verdade, no mundo hoje, é o alto índice de desemprego, o crescente índice de desemprego. Então, pensar num incinerador é o passo errado, é um passo para trás. Eles desenvolveram uns tanques que a gente chama de biodigestores de gestão anaeróbia, que otimiza a reação. As bactérias ficam superativas, elas trabalham muito mais depressa, a velocidade do processo aumenta muito e eu consigo tratar uma mesma quantidade de fração sólida, de resíduos sólidos do lixo, num volume muito menor do que um aterro sanitário. E, diminuindo esse volume, eu posso fazer um tanque fechado. Eu fecho o tanque de forma tal que eu possa recuperar do gás metano e transformá-lo em energia. Esse não vai dar o efeito estufa que a gente não quer. Com uma política nacional de resíduos a ser aprovada no Senado e temos recentemente a aprovação da política de saneamento. Essas políticas, elas apontam para um modelo de tecnologia, para um modelo de enfrentar o problema do lixo que não passa pela incineração. Ela passa pela recuperação dos materiais por meio de programas de coleta seletiva, por associações e cooperativas de catadores organizados. Foi um sucesso total, porque a participação também da população, né, e das organizações de catadores e outras entidades foi bem expressiva, e isso é muito importante. Eu achei esse simpósio extremamente importante. Eu consegui passar alguns conceitos técnicos de biodigestão anaeróbia, que é importantíssimo para a preservação ambiental, e achei mais impressionante ainda perceber a dignidade, a raça e a importância do povo na preservação do meio ambiente, na sustentabilidade. No que diz respeito aos incineradores, estamos nos sentindo violados do direito de termos o mais que todo povo precisa. É o trabalho. O nosso trabalho, ele advém da reciclagem e o incinerador, ele vai acabar com isso. Nós não entendemos também o porquê
da lógica de alguns setores e querer tratar a questão do lixo como um problema a ser resolvido pura e simplesmente pela incineração. A incineração seria, em último caso, né, fora isso nós temos a reciclagem, uma reciclagem responsável. A cidade de São Paulo tem hoje um lixo que tem 20% da sua composição de plástico, portanto é um trabalho diferenciado e acho que está sendo muito importante ouvir aqui os catadores.